Bom dia, meus fãs do YouTube. Tudo bem? Tudo. Ei. Agora a gente vai fazer o nhoque de abóbora. É mesmo? É. Vocês já comeram nhoque de abóbora? Se vocês não comeram, vocês vão aprender a receita, porque a Alexandrina vai estar fazendo agora nhoque de abóbora. Muito bom. Beleza? Você já fez lá, Alexandrina, alguma vez? Não, nunca fiz. Vou fazer hoje. Entendeu? Mas provavelmente vai ficar uma delícia, vai né? Vai ficar uma delícia, porque abóbora com carne moída já é uma delícia. Entendeu? Você tem certeza que o pessoal vai querer fazer em casa? Vai, com certeza. Então tá, vamos lá. Vamos lá. Bom, uma abóbora normal, né? É, abóbora. Não é uma abóbora assim... Não, uma abóbora italiana, japonesa, nem nada. Uma abóbora não, de pescoço. Não, qualquer abóbora. Ah, tá. Entendeu? Agora eu vou cortar ela. Em rodelas. É, depois eu corto. Cuidado aí, Alexandre. É. Deixa esse pedaço aqui que eu vou ver o tanto. Entendeu? Agora eu corto ela assim. Porque eu vou tirar essa. Você vai tirar a casca dela? A casca dela? Eu não vou jogar fora, porque eu vou dar pra Peppa e pro torresmo. Ah, legal. Entendeu? Eles vão adorar. Eles vão adorar essa casca aqui. Uhum. Não, eu posso cozinhar com tudo e depois eu tiro. Exatamente. Entendeu? Olha aqui, ó. Eu já lavei ela. Fica até mais fácil descascar, não fica? É, e aproveita que eu cozinho também, né? Calma. E daí fica mais fácil. Eu já lavei ela, viu? Legal. Ela tá lavadinha. Uhum. Entendeu? Aqui, ó. Eu vou pôr mais. Ela é dura, hein, assim? Ela é dura, é. O pescocinho dela é duro. Pescoço duro? Pescoço duro. Ela tem um pescoço ela duro. Ela deve estar com torcicolo. Também. Essa é boa. É o frio que tá fazendo aqui. É, aí endureceu o pescoço da abóbora. Aí, esse daqui eu vou deixar, ó. Caiu geado o pescoço da abóbora, Alexandre? É, enfiou. Então tá, bota pra cozinhar. Eu vou pôr ela pra cozinhar, sem sal. Só não pode despedaçar, né? É, hã? Ela só não pode despedaçar. Ah, não. Pode? Pode sim, porque você vai fazer... Pode, porque eu vou amassar ela. Ah, você vai fazer nhoque, né? Eu vou fazer nhoque. Agora você tá. Já filmou aqui dentro? Já. Você tá filmou ela? Então tá, vamos botar pra cozinhar a abóbora. É, abóbora. Legal. Beleza? Muito é pra bem. Eu fazer o nhoque. Com certeza. Tá bom? Então agora tá. Eu vou... temperar a carne. Uhum. Eu vou tá preparando a carne. Então, cebola. Cebola, pimentão e tomate. Certo. Certo? Uhum. E daqui a pouco eu vou ali buscar um cheiro verde. Alexandrina, quem que inventou essa receita pra você? Essa receita aqui é da minha cabeça. É mesmo? É, que agora eu aprendi a fazer nhoque. Está como com eu já sabia fazer nhoque... Então agora eu tô inventando fazer nhoque de tudo quanto é coisa. Ah, entendi. É. Hoje a sua cabeça é a de abóbora. Hoje eu vou fazer de abóbora. É que também eu tinha essa abóbora aqui. E como eu, a gente não tá saindo, porque o carro tá quebrado, a gente não tá em condições de fazer compra, porque o carro tá quebrado. E a gente vai de ônibus. Nossa. Fazer compra, olha que coisa. É mesmo, meu senhor. E aí... Uma celebridade igual você andando de ônibus, assim. Não, eu ando, de boa. Mas o problema é que para trazer compra, os motoristas de ônibus não esperam... Descer a caixa. Descer a caixa, não tem muita paciência. E é muito ruim, porque também pesada. O ônibus vem cheio. E a caixa de compra é pesada. É. E a caixa de compra é pesada. Aí, eu vou fazer... Se não aparecer ninguém aqui para arrumar o carro, eu vou ter que ir de ônibus. Mas eu vou trazer pouca compra. Entendeu? Porque aqui é longe. Certo. Aí eu vou trazer pouca compra. Se tiver... É o que o Chico não vai pôr esse vídeo hoje. Esse vídeo hoje. Senão eu ia ver com algum dono de oficina que pudesse vir aqui ver o carro. Mas... Não tem como eu falar, porque o Chico só vem a semana que vem. Pra cá. Mas se alguém quiser fazer, dar uma manutenção no carro, você aceita também, né? Eu aceito. É, Alexandrina?
Se alguém quiser consertar meu carro, eu aceito. Se alguém quiser consertar, vir aqui consertar meu carro, eu faço uma propaganda. Eu aceito. Ainda faço uma propaganda da oficina. Faço uma propaganda da sua oficina, moço. Alguém, a semana que vem o Chico vai vir e ele vai pôr esse vídeo no ar. Aí alguém, algum dono de oficina, algum mecânico que quiser vir arrumar meu carro, pode vir. No próximo vídeo você faz uma propaganda. No próximo vídeo, daí eu faço uma propaganda, se você quiser, da sua oficina. Beleza. Beleza, gente? Ó, tá aí no ar, hein, Latina? Tá aí no ar. É que aqui é longe, Taquari é longe. Aqui é muito gostoso, mas é longe. Aí quando fica sem carro, nossa, é horrível ficar sem carro aqui. É. Mas como... É, se for fazer alguma coisa que não precisa do carro, não vai carregar peso, aí vai de ônibus. Mas de geralmente ônibus. A gente precisa de um carro para estar transportando alguma coisa. Saco de milho, farelo. Farelo, um monte de coisa. E até mesmo material de construção. É, e agora já com 2 semanas que a gente está parado aqui, não tem como consertar o carro. Não. É, entendeu? Entendeu, gente? Obrigado. E um bom dia pra vocês. Essa foi boa, Janaína. Hã? Essa foi joia. Aqui, ó. Aqui tá o tomate. Tomate, tomate. E eu tô pondo o pimentão aqui. Pimentão também. Junto com o tomate. Junto com o tomate. É. Beleza. Entendeu? Uhum. Tá filmando? Com certeza. Agora eu vou ali, se você quiser dar um tempinho, uhum. Eu vou ali buscar o cheiro verde. Ah, e mãe. A panela, daí eu já aproveito, já pego a panela, tá bom? Tá legal, beleza. Tá legal, tá legal. Até mais, tá um beijo. Até mais, gente. Voltamos. Legal. Oi. Oi. Vamos lá. Olha, sal. Sal. Ou seja, tempero, né? É, sal e alho. Sal e alho. Óleo. Óleo. Muito bem. Cheiro gostoso. Cebola. Cebola. A carne moída. Carne moída. Ó. É. A carne. Tem mais o quê? É mais ou menos o quê? Meio quilo aí, né? É. Tem mais ou menos. Tem mais de meio quilo. Meio quilo, né? É. A baianinha. Olha o seu lá, negão. Ah, tô vendo. Olha você deitado na telha. Aqui, ó. Agora aqui, eu vou estar pondo. Tá vendo? Ó. 2 colheres cheias de colorau. Caramba. Porque eu não tenho massa de tomate. Entendeu? E esse colorau do bom? Esse colorau é que foi o José que me deu. E agora, ó, 1 colher de tempero baiano. 1 colher de tempero baiano? Isso. Legal. Tá vendo? Aqui. Aqui, ó. Nossa, tá bonito, hein? Tá bonito? Lindo, lindo. Pimentão e tomate. Ah, já vai colocar junto? Já. Ah, tá. Aqui, ó. Aqui tem pimentão. E o tomate. É. Pimentão e tomate. Tem aqui dentro. Legal. Ó. Tá vendo? É que como a gente não pode sair, daí eu tô fazendo o nhoque pra não ficar parada sem serviço. Porque o pessoal fica cobrando. Porque o pessoal fica cobrando. E a Alexandrina também não pode se incomodar, né? Não. Tem que trabalhar, né, Alexandrina? O YouTube tem, o pessoal do YouTube tem que andar. Tem que andar, né? É. Nós não podemos ficar parados. É. Aí temos que crescer o nome nosso no YouTube, né, Alexandrina? É que o Chico tá viajando. Aí enquanto ele viaja, a gente vai fazendo os vídeos aqui pra quando ele chegar ele já colocar. Entendeu? Se ele chegar aqui e não achar nenhum vídeo pronto, ele manda a gente embora, né, mesmo? Ele vai mandar a gente embora. Olha, ele vai mandar a gente embora sem direito a nada. Olha aí, dois vagabundos, ficaram aí, não fizeram nada. Nem um videozinho.
Ai. Mas ele não faz isso não, porque o Chico é maravilhoso. Ele é gente boa. É, é. Viu? Chico é gente boa. Então tá, Eugênio, o que você tá fazendo Chico, agora? Quando você... Tô pedindo que Deus abençoe a sua viagem. Uhum. E a nossa viagem quando a gente foi pra Bahia. Chico e Adriana. E a... Que, agora, o que você está fazendo aí? Agora eu estou cortando cebolinha e salsinha. Daqui da minha horta. É que ela está novinha ainda, ó. Ah, ela está novinha, tadinha. Aí, e aí você vai colocar no final, como é que é o negócio? Não, vou colocar agora. Ah, já vai colocar dentro? Já vou colocar ela agora, é. Tá, e para ir passando sabor lá, na carne moída. É que eu só tenho um pouquinho também, ó. Uhum. Não tem carro para ir lá buscar na cidade? Ó. Não tem carro para ir buscar na cidade? Agora tudo eu tenho um pouquinho. Mas esse pouquinho, mesmo assim, esse pouquinho... Já dá um cheiro. Já dá um sabor. Diferente. Já dá um sabor diferente, viu? Uhum. Legal. Bom, agora é só refogar a carne moída, agora então. Agora é só refogar a carne moída e esperar a abóbora cozinhar. Uhum. Entendeu? Então tá, daqui a pouco a gente volta, Luciano. Daqui a pouco a gente volta. Quando a gente voltar, eu vou estar pondo aqui... Uhum. Só um pouquinho de água já vou para fazer um molhinho. Ah, entendi. Viu? Tá a legal. Abóbora e a carne, eles cozinham rápido. Até mais então. Não, não desliga agora. Eu já vou pôr um pouquinho de água aqui. Ah, já pode pôr já? Já. Ah, então tá. Aí um copo d'água. Ah, aqui tem mais ou menos um copo de água, um copo americano de água. Legal. Tá bom? Beleza. Aqui, ó. Ah, só para ela ficar bem úmida, né? Só para ficar bem úmida. Então daqui a pouco a gente volta e eu vou estar abrindo a panela de pressão, porque a abóbora, ela na pressão, ela cozinha rápida. Tá legal, viu? Tá legal. Beleza? Até mais, então. Até. Vamos para os comerciais. Abraço. Então vamos para os comerciais. Vamos para os comerciais. Já voltamos. Voltamos! Vamos lá, Alexandre, o que você está fazendo agora? Agora eu estou tirando a casca da abóbora. Aham. Porque com essa casquinha aqui, por causa dessa pele aqui, não vai ficar bom. Uhum. Entendeu? Aí eu estou tirando. Esse vai para a Peppa. E ali eu vou dar para a Peppa e para o torresmo. Ele ficar forte. É, quando você tem um porquinho em casa, tudo se aproveita, né? É, muito bom. Agora você vai amassar a massa. Agora eu vou amassar a massa. Amassa a abóbora como se amassa fosse fazer um purê. É. Tá. É. Como se fosse fazer um purê de batata. Vai dar muito, acho que eu vou tirar metade. É. É. Porque só é nós dois. Uhum. Né? Ah, mas se ficar gostoso, vou comer bastante. Então faz tudo. Ah, provavelmente vai ficar muito gostoso. É, então eu vou deixar tudo. É, se sobrar, a gente dá pro vizinho. Ah, depende, se for compatível a quantidade de carne moída. Uhum. Aí você vê aí, ó, a dosagem. É, eu vou ver aqui, ó. Tanto de abóbora. Tem mais ou menos 1 quilo aqui. Ah, é? É. Olha aí, ó. Ah, vai um ovo. É, vou pôr um ovo. Um ovo de galinha caipira. Ó, oh, não. Sério? Sério. Ó, gente. Esse aqui é o ovo da galinha caipira daqui de casa. Ó, oh, das galinhas. Ó, oh, esse ovo é forte. Esse é gema purinha. Esse é gema pura. Ó. Oh, a galinha criada no milho. Vou quebrar numa vasilha só pra vocês verem a cor dele. É, pega uma vasilha branca lá pra ver. Deve ser a gema bem vermelhinha, né? É. Ó. Ó. Oh. Oh, nossa. Tá vendo? Que beleza, hein? Aqui é ovo de verdade.
Não tem química nenhuma. Não tem agrotóxico. Ou tem agrotóxico. É, não tem química Mas nenhuma. mesmo assim, ó, eu só vou tapando a gema, ó. Ah. Olha, até a gema é difícil de quebrar, ó. É, ela é durinha, né? Ela é durinha. Olha, a gema. Ah, ela vai se misturar com a abóbora. Põe no meio da abóbora aí. É, aqui. Ó, quase se mistura na abóbora. Tá vendo como até a gema do ovo de cailinha da terra, da roça da Alexandrina, ó. É difícil até pra quebrar, tá vendo? A gema, ó. Muito boa. Agora que quebrou. Legal. Mas também depois de uma pancada dessa, né? Agora eu vou pôr um pouco de sal aqui. Ah. Uma pitada de sal. Assim na pontinha dos dedos, ó. Uhum. Entendeu? Legal. E agora eu vou tapando o trigo. Aqui, ó. As galinhas estão cantando, que estão alegres, vovô. É. É. É sinal que vem mais ovo aí, né? É sinal que vem mais ovo. É sinal que vem mais ovo. Mais ovo pra mais receita, né? Mais ovo pra mais receita. É isso aí. Não, fica tipo um purê mesmo, né? É. Ó, já foi mais ou menos 1 quilo de trigo. Não deu, não. Não, 1 quilo não. Aqui deve ser meio quilo. Meio quilo. Meio quilo de trigo. É, vai mais ou menos 1 quilo de trigo. Só que eu acho que eu exagerei na quantidade. Não tem problema, não. Daqui a pouco a gente chama o pessoal pra almoçar aí. Quadrinho ou rodelinha, né? É, pode ser. Pode modelar ele também igual uma bolinha também, não pode? Pode. Cortar do mesmo tamanho, pode. Igual de virar uma bolinha, né? É. Não tem problema, não, mas né? É que eu corto assim, tipo uns balãozinhos. É, uns pastéisinhos. É. Mini pastéis. Isso. Uhum. Aqui fica melhor. Fica mais bonita a receita, né? É, mas pode ser assim umas bolinhas também. É que quando eu modelo assim, ela já fica assim, parecendo. Uhum. A forma, não, o formato é, não interessa. Aqui, é importante ter os tamanhos iguais, né? Tamanhos iguais, é. Ah, entendi. Legal. Então, agora vamos ver aqui como que vai ficar. Aqui, ó. Ele sobe. Aí subiu, tá pronto? É. Ele tem que subir, viu? Mesmo que eu mexi. Então tá. Agora vai botar água gelada. Agora aqui. Eu ponho eles na água gelada. Então tá, isso é água gelada. É, na água gelada. Certo. Igual a você vasilha fez. Tá furada? Igual você fez com o nhoque de. Igual eu fiz o nhoque de arroz. Ah, tá. Eu lembro. Entendeu? Uhum. Ó, tá furada a vasilha. Trocamos de vasilha. Pronto, acabou o problema. Aqui. E esse resto de massa que sobrou, no caso aqui? Assim, aí eu vou guardar. Pode guardar, não tem eu problema não. Vou guardar porque ela tem muita. Ah, tá, mas eu vou pôr no congelador. Ah, entendi. Vou fazer um teste. Subiu! Olha lá, ó. Eles ficaram um pouco grandes. Não tem problema, não. É o nhoque de Itu. De Itu. Nhoque de Itu? É que ficou um pouco grande, é o nhoque de Itu, ó. Mas o ponto dele, quando ele tá cozinhando, é quando ele sobe, viu? Ah, tá legal. Entendi já. E eles subiram tudo.
É, todos eles estão flutuando. Aí, ó, todos eles subiram, ó. Legal. Agora aqui, ó, você Tem põe água gelada nele agora. água gelada neles, ó. Aqui, ó. Legal. Nhoque de abóbora. Ficou bonito aí? Pois vai. Pronto. Agora eu vou. Pode ficar aí que eu vou pôr. Eu vou pôr os outros. Aqui, ó. Vou pôr mais aqui pra cozinhar. Mas pode pôr bastante, né? Pode, mas é que eu só tinha esses cortados. Então tá. Daqui a pouco a gente volta, Alexandrina. É, tá bom. Alô, até mais. Tá bom, tchau. Eu vou continuar trabalhando, né, Fabinho? Claro. E aí, Alexandrino? Então, aqui é o nhoque e abóbora. Olha como é que fica. Ficou bonito, Valdomiro? Já. Ficou uma delícia. Muito ó. Bom. Aqui agora o agora é o seguinte, peraí. Então, já. Você já tirou ele da água quente? Já tirei ele da água quente, pus na água fria. Uhum. E que agora, ó, eu vou pôr aqui. Olha, caiu um. Tem problema. Aqui, ó. Legal. E agora, você mistura com a carne. Uhum. A carne moída. Vamos lá, carne moída. Aqui, ó. Olha o cheiro. Vocês estão sentindo, gente? Estão sentindo o cheiro da carne? Ó, vocês estão sentindo o cheiro da carne? Porque tá uma delícia essa carne. É. Ó. Aqui você mistura a carne moída com o nhoque. Agora, vocês põem o queijo. Tá me dando água na boca. Já tá dando água na boca? Agora vocês põem o queijo. Queijo. Ralado. Uhum. Eu já vou até deixar o prato aqui. Vai deixar o prato perto? Já vou deixar o prato perto. E aqui eu vou estar pondo. Os pimentões. Pimentão. Umas tirinhas de pimentão. Ficou bonito? Um pouquinho, parecendo uma árvore, Sandrina. Ficou bonito? Legal. Olha cá. Mostra. Ficou bonito, Valdomiro? Ficou não só bonito, como deve estar uma delícia. Você está filmando? Com certeza. Ah, então vamos. Agora a gente vai comer para mostrar pro pessoal que ficou uma delícia. É isso aí. Mas em casa vocês vão adorar. Olha aqui, ó. Como... Agora já é hora do almoço, não já? Já, Sandrina. Você deve estar com fome, né? Eu tô com fome. Se você monta a câmera, Valdomiro, daí você não, já come, não? Não, você vai chupar. Então deixa eu tampar aqui. Para não cair mosca. Vou estar pegando. Comigo, vou comer que nem o Chico. É? Vou comer de colher. Você já viu comer de colher? Eu estou comendo de colher? Ficou bom, né? Uma delícia. Não pode falar com a boca cheia. Não. Quem falou isso? Hum? Quem falou isso? Não, essa, não pode, Valdomiro. Tem que ter educação. Falta de educação? É, falta de educação. Ó, então, gente. Tá uma delícia. Passa em casa, vocês vão adorar. É. Então tá, daqui a pouco a gente volta então para os abraços. Uhum. Você vai filmar eu comendo. Isso. E daí a gente vai para os abraços. Uhum. Beleza? Beleza. Beijo aqui pra câmera, João. Pessoal do YouTube. Agora o Valdomiro que vai comer, porque ele vai degostar agora. Pra falar, pra dar nota, viu, Maria? Não. Gente, eu já almocei, tá? Na verdade. Agora mas o certo é a gente mostrar pra pessoa essa receita que a Alexandre fez, que realmente ficou uma delícia, tá? Como diz a Alexandria, faça na sua casa, você vai adorar, ficou muito bom. 9 e 10. Oh, obrigado, Valdomiro. Ganhei mais um 10, gente. Só que eu já almocei, tá, gente? Desculpa, tá? Tá almoçando de novo. É. Mas eu tô agora mostrando pra vocês. Que isso ficou. Aqui ficou uma delícia, muito bom. Como diz a Alexandrina, faça na sua casa, você vai adorar. Muito bom. Ai, ai. Agora a gente vai estar mandando os abraços para vocês. A gente vai estar mandando os abraços para vocês. E um abraço para Maria e para a família dela toda, que ela me ligou hoje de manhã.
na hora que eu tava fazendo nhoque. Um abraço, Maria! Abraço, e Maria. Aquele casal que veio aqui, como é que é o nome dele que veio trocar a peça no carro? Você sabe o nome dele? Não sei. Como é que você... Ele chama de velho, ele chama de velho, ele tem amizade, mas... Você não sabe o nome dele? Não, não. Nossa. E o nome dela, você sabe? Também não sei. Então estamos empatados. É que veio um casal do satélite trocar a peça do carro da gente. E eu esqueci o nome dele. Então estou mandando um abraço para eles dois, que são uma família, um casal maravilhoso. Um abraço! Valeu, gente. Vamos para um abração? Vamos. Vera Maria, de Belém do Pará. Um abraço. Suzana, do Belém do Pará também. Um abraço. Thelma Maria José, de Maceió, Alagoas. Um abraço. Abraço. Judete, Cidinha e Fernanda, de Ourinho, São Paulo. Um abraço. Luísa, de Interlagos. Um abraço. Helena. A Helena, do bairro bairro da Liberdade, em São Paulo. Um abraço. Márcia Maria, de Pirituba, São Paulo. Um abraço. Um abraço. Ricardo, de Barreiras, da Bahia. Um abraço. Renato, de Ninópolis, Minas Gerais. Um abraço. E Pedro e sua esposa, do bairro do Taquari, nosso vizinho. Um abraço, Pedro, sua esposa. Abraço. Um abraço. É só, gente. Não, tem mais. Bom, eu vou estar mandando tem mais alto. Vamos dar um abraço para a Wanda Padovani, mais uma vez? Vamos. Ana e o Rogério. Um abraço. Um abraço para o aquela que liga aqui, que... Lindalva? Um abraço, Lindalva. Ô, Lindalva, um abração para você, não, querida. É Lindalva ou não? Não, também. E tem outra... como é? Aquela moça que liga um bocado de vez, que ela é amiga da Ana Padovani. Cris? Cris, agora a gente tá lembrando de você. A gente já não esquece, tá lembrando, pra você não ficar com ciúme da Ana Padovani. Um abraço, Cris. Falou, Cris. Um abração pra você, querida. Um abraço pra Odília e o André. Um abraço pra Lena, da Itália. Um abraço, Lena. E vai de Portugal. De Portugal. Itália ou Portugal? Portugal. Portugal, ainda. Um abraço, Lena. E para Tia Lu, um abraço, Tia Lu. E sua família. Um abraço. E pro Rogério e a... pra Sônia de Salvador, um abraço. Ah, esqueci o nome dela. A Shayla de Salvador também. Um abraço, Shayla. Valeu. E tem mais. Vamos lembrando que eu vou estar mandando. Não, a bateria tá cheia. A bateria tá cheia e a minha cabeça tá vazia. Eu vou lembrando. Um abraço pro Raimundo, que a gente tá indo pra lá, Raimundo. Naquele dia eu esqueci de agradecer pra você, do Licuri, que você mandou, que você foi lá, na antiga casa que era da gente, na Ipiranga. Raimundo, um abraço e que Deus te abençoe, a você, a dona Bezinha, a neta. Daqui uns dias a gente tá aí em Salgadália, se Deus quiser. Um abraço, Raimundo e neta e a dona Bezinha. Vamos mandar abraço para Marta Jane. Quem é? E o compadre, meu compadre João, que esteve aqui em casa. Tá. Ô, Marta, um abraço para você. Abraço. João Marcos, um abraço. Um abraço. E todos os seus filhos aí, principalmente o Kaique, que vai casar agora, mês que vem. O Kaique, é meu filhado. Afilhado. É, um abraço para você, viu, meu querido? Um abraço pra toda a família. E... tem mais, pera aí. Vai que eu vou lembrar. A Lúcia! É a Lúcia, a esposa dela, de Cosnópolis, que é o Rogério. A dona Lúcia e seu Rogério, lá de Cosnópolis. Um abraço, Lúcia. Eles vieram duas vezes aqui em casa já. Um abraço. Abraço, gente. Valeu. E foi o José que deu a Peppa. Um abraço, José. José, a Peppa vai de vento e popa, viu?
Ó, Tá? Não, chique. minha pepa. Agora arrumou um namorado, hein? Tem o torresmo. É, torresmo, cara. Tô de olho nele. Cara. O cara é um torresmo. Ah, meu Deus do céu. Agora tem os patos também, né? É, agora temos um casal de pato. Ó, isso aqui vai virar o Jardim do Éden. Isso aqui Cheio é cheio de de animais. animais. É o cantinho do céu cheio de animais. É, agora isso aqui vai ficar bastante animais aqui. Um abraço pro Marcelo e a Neide. Um abraço pra Vera e o Selmo e Vera e a Caroline. Ana Caroline, não esqueci de vocês. Um abraço para que me ligou outro dia também. Quando é sempre assim. Eu estou conversando, mas quando eu desligo a câmera, aí eu lembro dos nomes. A Wally, do Rio de Janeiro também, que teve aqui em casa. É, Wally, um um abraço. abraço. E a mãe dele também. É, a mãe dele também, É, né? um abraço. Um abraço pra sua mãe também. Todos do Rio de Janeiro. É aí que vai ter mais. Ah, para todos que eu esqueci o nome e que me perdoe porque eu ando lerda, um abraço. Flávio e o sobrinho dele. Um abraço, Flávio. Um abraço, gente. Um abraço. Que Deus abençoe e continue abençoando.